Mais educação, menos exclusão. Foi sob este lema que ontem se juntaram em simultâneo professores e alunos de 85 países dos 5 continentes para aquela que foi a maior aula do mundo. No Colégio Marista de Carcavelos estiveram presentes 600 estudantes que relembraram a importância do ensino na vida de qualquer cidadão. Eu não imagino a minha vida sem educação, porque acho que é a base de tudo, é a base do meu futuro, é a base da minha vida profissional e mesmo da minha vida pessoal. A educação é completamente fundamental para que nós nunca nos sintamos sem condições de acesso a qualquer lado, sem sabermos responder quando estivermos numa entrevista de emprego e não só. É importantíssima para nos formarmos como cidadãos e como pessoas. Promovida pela Campanha Global pela Educação, a iniciativa desafiou políticos a um regresso às aulas para um debate com os mais novos. No Colégio Marista, o presidente da Câmara de Cascais, António Capucho, foi o convidado de honra. Entendo esta campanha como muito virada para o terceiro mundo, ou seja, para o despertar das consciências nos países mais desenvolvidos, que um dos grandes problemas do atraso no terceiro mundo é a falta de educação generalizada e que é preciso ajudá-los nesse sentido. E se nos países subdesenvolvidos os problemas são muitos, em Portugal a educação também apresenta claros sinais de uma crise. Fundamentalmente faltam os pais e os professores, ou seja, é absolutamente indispensável recuperar a confiança e a energia dos professores, que neste momento estão necessariamente numa fase depressiva, se me é permitida, porventura exagerada esta expressão. É necessária a reconciliação entre o Ministério e as pessoas, por um lado, e, por outro lado, é fundamental que os pais percebam que têm um papel insubstituível no acompanhamento dos filhos. Os alunos também tinham opiniões formadas sobre as falhas na educação em Portugal. Eu acho que falta um bocadinho de organização à educação em Portugal. E às vezes passam para cá, para fora, notícias que nem sempre são a verdade, e acabamos por ter atitudes erradas porque pensamos as coisas erradas. Eu acho que falta também divulgação das medidas que estão a ser tomadas, porque ninguém sabe ao certo, nós alunos não sabemos ao certo o que é que se está a fazer. Os professores às vezes são colocados num sítio onde não gostam, que também é um problema. Muitas vezes só são colocados um dia antes de começarem a lecionar e têm que mudar de casa. Há motivações que são diferentes de um lado para o outro. E às vezes os professores, por esse motivo ou por outros, não se preocupam tanto com os alunos. Não educam para que os alunos se sintam educados, mas sim porque é esse o seu trabalho, porque têm o vencimento ao fim do mês se o fizerem. Após uma hora de debate sobre a realidade mundial do acesso à educação, resta refletir e, quem sabe, dar ideias para uma mudança global. Se fosses tu a mandar na educação do mundo, que medidas é que punhas em prática? Todas as crianças iam ter uma escola, nem que fosse só a educação primária, mas se pudesse ser, o secundário, tudo o que pudessem ter, para serem bem formados. A Campanha Global pela Educação nasceu em 1999 e ao longo dos últimos 9 anos tem contribuído para alertar a sociedade para a necessidade de tornar real o acesso a uma educação básica de qualidade.